'cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the path. Estamos no Mendes Convention Center, na noite benemerente em prol da escola portuguesa. Olha, hoje por aqui está tudo muito especial e tem o show do Roberto Leal. Acompanhem. Celeste Mendes, a responsável por tornar esse momento grandioso, uma noite do bem que vai ajudar mais de 100 crianças. Olha que trabalho bonito, Celeste. E a noite está bárbara, muito bonita esse ano, viu? Oi, oi, boa noite. Olha, o dia hoje esteve lindo, tem estado uns dias lindos. Estamos iniciando a festa. Eu faço como todo ano, como toda a gente sabe, assim com todo o amor e carinho. Dou tudo de mim por isso aí, para poder dar uma boa renda e para atender as pessoas, para que se sintam à vontade. Então, como estamos iniciando, espero que tudo corra bem, que elas saiam daqui felizes e que se consigam divertir muito, é o nosso objetivo. Então, é isso. E a maior alegria minha, quer dizer, é poder estar dando hoje, já vou lhe falar o quanto, né? O cheque de 80 mil reais. Então, assim, eu acho que é de alma lavada, agradecendo a todo mundo que comprou o seu convite. E eu acho que é isso, não tenho nem palavras, tem gente que todos os anos estão aqui. E é agradecer a todo mundo, é isso que eu tenho para fazer. Que legal! A verba, claro, ela é revertida integral para a escola, isso é importante a gente falar. Olha, e que bonito que a escola este ano vai completar 96 anos, quase um século de vida, hein, Celeste? É, realmente. Então é uma coisa que é um século mesmo. E aquelas crianças precisam muito, como todas, né? Mas a gente tem que ajudar em algum lugar, não pode até, eu costumo falar, não posso endireitar o mundo. Então esse meu evento que eu faço anual é realmente para atender a escola portuguesa. Com certeza, ela faz com tanto amor, com tanto carinho. Olha, e esse ano caprichou muito, a decoração está bárbara e mais ainda o show do Roberto Leal, que agrada tanto a colônia portuguesa. Vai ser uma noite portuguesa, não é? É, espero que todo mundo saia feliz. É a minha intenção. Obrigada. Ah, que bonita. Olha, muito sucesso, viu? Sempre. Que Deus já proteja, tá bom? Parabéns aí. Obrigada. E as crianças sempre agradecem, a escola portuguesa também. Obrigada, obrigada. Boa noite. Obrigada. E nem é posto que não gosto de ninguém. Silvia, João Bolzan, olha, curtindo aqui também a noite da Celeste. E este ano está o concurso, está muito especial, o show do Roberto Leal. Vocês adoram o Roberto Leal, não? Nossa, eu acho ele demais, desde sempre, desde que ele começou eu acompanho, gosto mesmo. Para nós é sempre um prazer estar aqui, sempre que a gente pode a gente vem, porque é uma intenção tão nobre, é uma causa tão nobre que a gente sempre pode, a gente quer colaborar. E também por causa do show, né? Com o Roberto Leal, faz muito tempo que a gente não vê, então estamos aqui prestigiando. Que bacana! E olha, a escola portuguesa este ano vai comemorar 96 anos. Olha que bonitinho, quase um século. Então é um projeto muito bacana, que são muitas crianças, não é? Que eles ajudam, elas ficam lá, tem o ensino, tem, sabe, roupa. Olha, é uma maravilha lá. É muito lindo, é um projeto de vida que elas têm, não? Um projeto de... E agora você está me dizendo que já vão fazer quase 100 anos, é muito tempo. É uma beleza. But it's over now. Go on and take a bow. Grab your clothes and get gone. You better hurry up. Antônio Leal, Roselena Leal, e olha, eles todo ano estão aqui, né? Todo ano prestigiam a festa da Celeste
Eu também faço parte lá da escola portuguesa, não é isso? Então tem que prestigiar. Com certeza, não só porque eu sou português mesmo, de Portugal, continental, nasci lá em Chãs, Portugal. E também faço parte de um grupo de abnegados que há muitos anos tentam manter a escola portuguesa. Com certeza. Roselena, está gostando da noite? Maravilhosa, como sempre. Um espetáculo. Esse ano tem o Roberto Leal, né? Ah, vamos dançar. A noite vai ser, de certeza. É uma perfeita noite portuguesa numa casa portuguesa, sim, por que não? Sim, é isso aí. Olha, eu gostaria que falasse um pouquinho, porque eu tô sabendo que vai ter aqui em Santos a Miss Bariátrica. É isso? É um concurso que está sendo levado a cabo por um amigo meu, dono de uma empresa de divulgação da CAP Eventos. Tudo isso surgiu de uma conversa que eu tive assim, meio informal com ele no ano passado. Ele adorou a ideia e está apoiando naquilo que a gente pode. Então, eu acho que é uma coisa muito legal. Eu assim, abracei a ideia, estou ajudando nesse sentido, porque acho que as pessoas que são operadas de obesidade, e o medo que elas têm da cirurgia, os tratamentos anteriores que elas tentaram fazer sem sucesso, o desconhecimento em si da técnica... resolver abraçar tudo isso e enfrentar com todas essas dificuldades. Depois vem o regozijo, né? Aquela vontade gostosa da pessoa aparecer, não só da perda de peso, mas principalmente pela qualidade de vida que essas pessoas têm, a própria aceitação na sociedade. Eu acho que esse gostinho é uma coisa que eu sinto todo dia no consultório e achei muito interessante nessa divulgação. Através desse concurso. Acho que vai ser uma coisa muito interessante e a gente está apoiando de uma forma assim, bastante entusiasmada. Assim. E é a primeira vez aqui em São Paulo. Na Bahia já tem a quinta edição e em Cuiabá a segunda edição. Então, Miss São Paulo Bariátrica. Em Santos. Adorei. Sucesso. Oh, obrigado. Obrigado. Lourenço Lopes, José Augusto do Rosário e, claro, o nosso querido amigo Bandeira, Conde Bandeira. Que trio aqui hoje, hein? Como é que tá a noite? Você que é, assim, expert, né, Eduardo? Eduardo, ele gosta de festas muito, é uma pessoa refinadíssima. Tá gostando da noite? Olha, falar de uma festa que a Dona Celeste prepara, Dona Celeste Mendes é campeã. Está maravilhosa, só perde quem não veio na festa. A festa está muito gostosa, harmoniosa, a sociedade de Santos gosta disso. Festa desse tipo, muito, muito glamour e realmente teremos uma noite muito gostosa. Olha, além de ser uma noite gostosa, Lourenço, vamos ter um show do Roberto Leal, né? Muito especial aí para a colônia. Sem dúvida, a Dona Celeste disse que ele deve entrar às 11 horas, 23 horas. E eu acho que a colônia toda vai ser privilegiada com esse show. O bacana de tudo isso é que essa verba vai ser revertida para a escola portuguesa, não é? Quer dizer, todos aqui vão se divertir muito, assistir a um belo show e ainda ajudar a escola. Não tem coisa melhor. É verdade. Dona Celeste Mendes se esmera muito para fazer esse evento, um evento muito prestigiado. Gente desse naipe, do Lourenço e do Eduardo Conte Bandeira, vem prestigiar. E o Roberto Leal vai ser um diferencial esse ano. E a renda vai ser revertida para a escola portuguesa, que vai fazer bom uso desse recurso para nossas crianças, né? Estão lá ansiosas, aguardando por um futuro melhor. Como para a primavera. Quero tudo que eu queria, levo, não guardo aqui. Quero ver o passarelo pelos portos. Olha, João, Lourdinha, aqui também curtindo essa noite que está super animada. E a Lourdinha é uma grande amiga da Celeste, todo ano faz mesa. Olha, Lourdinha, mas este ano realmente a festa está muito especial. Está maravilhosa, está especial. O jantar está delicioso, perfeito, tudo muito gostoso. E é muito bom contribuir com todos nós, com todo mundo, com a escola portuguesa. A Celeste merece por
o empenho que a gente tem, né, para as crianças, né, da escola. E sempre que a gente pode, a gente vai sempre contribuir, né? Sempre vem na festa da Celeste ou primeiro ano? Não, sempre viemos. O grupo JK, que compõe as empresas Comeri e Iremoc, aqui na Baixada Santista, está sempre vindo aqui na festa. Nós adoramos. Ele sempre compra uma mesa comigo também. Tem o dedinho dela. É verdade. Tem sempre um dedinho. E eles são muito especiais, ele e a esposa dele. Que bonito. Com certeza, cliente também da agência. Ah, sim, com certeza. Grupo Comeri tá sempre com a gente. Né? Muita viagem, como é que estão as viagens agora? O turismo agora tá melhorando, graças a Deus. Mas tá tendo muito grupo para Portugal, Espanha. É, isso tá muito interessante. Não é nada, né? Ela faz grupos, ela viaja, não para. Ela é muito animada. Eu queria ter metade do pique dela. Até parece, não. Ela é FMS Turismo, não? É verdade. Sempre. Se não tem roteiro, ela cria. Lourdinha cria. Crio, claro, tem que criar, né, Elza? É isso aí, a gente trabalha pra isso. Pra contentar as pessoas e alegrar. Não é assim? Uma fofa. Olha, a noite realmente promete hoje. E o show do Roberto Leal vai ser o... Nossa, Elvira. É verdade. Obrigado, viu? Parabéns à Celeste, ela que se empenhou tanto aqui nessa noite. Ela é muito 10. É. Nosso reconhecimento, não é, para ela, nosso carinho e dizer que a noite nosso realmente... Nosso amor e nosso carinho com ela, né? Por ela, pelo Armênio, sim, né? Sim. E dizer que a noite está muito especial. Está muito animada, muito perfeita. Está perfeita. Parabéns, Celeste, viu? Parabéns, todos Celeste. Adoraram a festa. Obrigado, viu, Celeste? Não pode chorar, não pode jogar, não pode sorrir tão bom. Nem ganhou, nem as paredes compassam.